A terceira vítima resgatada dos escombros de um barranco que desabou em cima de uma casa em Caratinga, infelizmente, não resistiu aos ferimentos e morreu, né? Uma criança de 5 anos e uma adolescente de 14 morreram soterradas no local. A gente falou sobre essa tragédia ontem aqui no BG, né? Estamos acompanhando esse caso com a Gisele Ferreira e com o Rodney Ferreira. E agora tem uma reportagem completa sobre essa tragédia em Caratinga. Pode balançar. Era por volta de 6:30 da manhã, quando o barranco que fica nos fundos desta residência desabou. Vizinhos ouviram o barulho e tentaram socorrer as vítimas que dormiam na parte de trás do imóvel. 3 pessoas morreram. Infelizmente, né? A gente soube o que aconteceu. Uma coisa que a gente não quer para ninguém. É um momento muito triste isso aí para a família enterrar a gente. É tristeza para a população aqui da região, aqui, né, Ricardo? Gente boa com a família deles aí. Então é preocupante. De acordo com o Corpo de Bombeiros, 3 pessoas estavam na casa no momento em que o barranco desabou. As vítimas foram encontradas soterradas neste local. Uma criança de 5 anos e uma adolescente de 14 anos morreram na hora. Uma mulher de 27 anos foi socorrida a um hospital em estado grave. Adriele Stephanie de Moura foi a vítima que chegou a ser socorrida com vida. Porém, ela não resistiu aos ferimentos e morreu neste hospital de Caratinga. Heitor Moura Medeiros, de 5 anos, e uma adolescente de 14 anos estavam em meio aos escombros e foram resgatados sem vida. As causas do desabamento ainda serão investigadas. Esse tipo de ocorrência, ela não é muito atípica nesse período chuvoso, porque devido às chuvas, o solo vai encharcando. Mesmo às vezes que não tenha chovido durante a noite, ao longo dos dias, dos meses, das semanas, o solo vai sendo encharcado. E aí o solo vai ficando pesado, vai exercendo esse peso ali no talude, vai exercendo essa pressão. E agora, mesmo que não tenha chovido, às vezes quando começa a secar, começam a aparecer trincas, a gente perde a estabilidade daquele talude e aquele talude vem a se romper. A gente não pode afirmar que foi isso que aconteceu, porque a gente só pode falar daquilo que a gente viu quando a gente chegou lá. Mas uma provável causa tenha sido essa. É, normalmente essas edificações, né, esses taludes, essas proteções, elas vêm com uma espécie de um suspiro, né, de um respiro. Aí coloca ali um dreno, um cano, que vai tirando esse excesso de água e vai saindo, né? E quando essa drenagem não funciona, essa água vai ficando pesada, essa terra vai ficando pesada, né? E aí, mas não está chovendo mais, mas a terra continua pesada, né? É, esse aqui é o problema.